Todos estão com seus boletins aí? Para acompanhar esse estudo, que é um complemento de alguns estudos que a gente tem feito na comunidade. Como já falei, é um privilégio para nós tratarmos dessa questão do relacionamento das pessoas e. Desde que eu estou nessa comunidade, eu vejo esse cuidado que o Senhor tem tido através da nossa comunidade com as pessoas. E eu convido a você a acompanhar então o boletim, que tem o título: Andar no Espírito e Jamais Satisfazer a Carne. Nosso texto base, Gálatas 5,16. Vamos ver juntos? Digo, porém, andai no Espírito, jamais satisfareis a concupiscência da carne. Pai, só teu Espírito pode revelar a Tua palavra. Fala conosco nessa manhã, porque de nós mesmos não temos nada para falar. Muito obrigado, em nome de Jesus, amém. Continuando os estudos sobre relacionamento e sobre o testemunho da vida de Cristo na Igreja, abordaremos hoje uma porção da Carta de Paulo aos Gálatas. Seu contexto geral, além de nos mostrar as riquezas da graça do Pai em Cristo, especificamente no contexto que veremos, nos chama a atenção para a luta constante entre a carne e o Espírito. E antes de entrarmos efetivamente no texto, eu quero convidar você a analisar comigo uma questão. Quando você, na sua casa ou em algum lugar, pega um limão, corta-o e espreme, o que, que sai do limão? Pode falar. Caldo de limão, suco de limão. Mas por que não sai suco de uva? Por quê? Não é a natureza do limão dar um suco de uva. Agora, nós como cristãos, ampliando essa metáfora, quando alguém me aperta, quando alguém aperta você, Falando alguma inverdade sobre você, criticando alguma coisa que não é verdade, ou alguma coisa que você não gosta. O que, que tem saído de dentro de mim e o que tem saído de dentro de você, cristão? Nós precisamos pensar nisso no nosso dia a dia, nos nossos relacionamentos. Por isso nós vamos para a palavra de Deus, que ela nos mostra e como nós temos a resposta certa nessas horas e nessas circunstâncias. E eu convido você então a acompanhar aí no boletim um breve relato do começo da carta de Gálatas, que fala assim. No capítulo 1, Paulo, por meio do Espírito Santo, defende a justificação somente pela graça mediante a fé, testemunhando da sua própria vida. No capítulo 2, ele declara a origem divina do Evangelho que proclama, proclamava e a confirmação pelos apóstolos. No capítulo 3, prossegue, demonstrando pela experiência dos Gálatas, e pelas Escrituras, a verdade do Evangelho. No capítulo 4, Paulo enfatiza a verdade de que a justificação é somente pela fé. Opa! Então, no capítulo 4. Ele enfatiza a verdade de que a justificação não é pelas obras da lei. No capítulo 5 demonstra a aplicação da justificação em termos do livramento do pecado na vida dos filhos regenerados, agregado à revelação da vida do Espírito no andar cristão. Nosso objetivo hoje, se o senhor permitir, é tratar sobre os versículos 16 a 26 do capítulo 5 de Gálatas, a qual convido a você a abrir Gálatas 5. Vamos ler junto esse texto de, do 16 ao 26. Eu, eu vou ler e vocês acompanhem, por favor. Digo, porém, ainda no espírito e jamais satisfa. Digo, porém, andai no espírito e jamais satisfareis a concupiscência da carne. Porque a carne milita contra o espírito. E o espírito contra a carne, porque são opostos entre si, para que não façais o que porventura seja do vosso querer. Mas sois guiados pelo espírito, não andeis sobre a lei, não estáis sobre a lei. Ora, as obras da carne são conhecidas e são prostituição, impureza, lascívia, idolatria, feitiçarias, Inimizades, porfias, ciúmes, iras, discórdias, dissensões, facções, invejas, bebedices, glutonarias e coisas semelhantes a estas, a respeito das quais eu vos declaro, como já outrora vos preveni, que não herdarão o reino de Deus os que tais coisas praticam. Mas o fruto do Espírito é amor, alegria, paz, longanimidade, benignidade, bondade, fidelidade, mansidão, domínio próprio. Contra essas coisas não há lei. E os que são de Cristo Jesus crucificaram a carne com suas paixões e concupiscências se vivemos no espírito, andemos também no espírito não nos deixemos possuir de vanglória provocando uns aos outros tendo inveja um dos outros partindo já para o versículo 16 digo porém vamos ler o 16 novamente digo porém andai no espírito e jamais satisfareis a concupiscência da carne o que é concupiscência ou concupiscência da carne? Normalmente, quando a gente olha para essa passagem, a gente pensa nos prazeres sexuais, os prazeres da carne. Mas ela é mais do que isso: é um anseio por prazeres sexuais, mas não só isso: é uma cobiça por bens materiais, é um desejo incontrolável sobre as coisas. E aqui, são nos apresentadas duas sabedorias: uma que vem do alto e a outra terrena. Andai no espírito, sabedoria do alto. Não satisfazer as concupiscências da carne, sabedoria da terra. Quero chamar a atenção, a sua atenção, porque desde a queda sempre nos foi oferecida duas opções. Duas sabedorias, dois caminhos. O primeiro em Adão e o segundo em Jesus Cristo. Pode ver na sua vida, nos seus relacionamentos, nas suas decisões. Nós sempre temos dois caminhos a escolher. Pode acompanhar no boletim. Mas como andar na sabedoria correta? Como conseguir não satisfazer as vontades da carne e andar somente no Espírito? A própria Bíblia explica a Bíblia, Romanos 6, 6 e 7. Vamos ler juntos? Sabendo isto, que foi crucificado com ele o nosso velho homem, para que o corpo do pecado seja destruído e não sirvamos o pecado como escravos, porquanto, quem morreu. Está justificado do pecado. Assim como Cristo morreu de uma vez por todas, suportando a penalidade do pecado, e depois foi ressurgido pelo Pai em liberdade e glória, assim também os que creem, pela fé, são separados, mortos para o pecado. Ressurgidos juntamente com Cristo e agora são dirigidos pelo Espírito Santo. Em amor, você já experimentou a sua morte e ressurreição com Jesus Cristo? Não em suas emoções, não no seu conhecimento, mas crendo que a palavra de Deus diz, porque essa ação já foi realizada por nós há dois mil anos atrás. Isso que os nossos irmãos confessaram aqui agora foi um testemunho à igreja. Dizendo que eles creem nessa palavra. E você, crê? Continuando o boletim, fomos regenerados em Cristo, foi nos dado um novo coração. Ezequiel, pega esse texto para nós, Ezequiel 36, 26 e 27. É importante esse texto para entendermos aquilo que foi feito. Já realizado por Cristo em nós. O que, que diz a palavra de Deus? 36, 26, 27. Dar -vos, vamos confessar a palavra? Dar-vos-ei coração novo, e porei dentro em vós espírito novo. Tirarei de vós o coração de pedra, e vos darei coração de carne. Porém, dentre de vós o meu espírito e farei que andeis nos meus estatutos, guardeis os meus juízos e os observeis. A partir de então, o viver na vontade do Espírito é que é o que a nova criatura mais almeja. Todavia, ainda possuímos uma natureza terrena que continua com desejos alternativos e concorrentes. Aos quais podemos infelizmente ceder. Já bem, não estamos falando de perda de salvação. Mas, infelizmente, nós cedemos a algumas investidas da carne. Mas agora elas contradizem totalmente nossa vida renascida do alto, buscando os desejos do Espírito. Trazemos em nosso viver o processo contínuo de santificação, sustentado pelo próprio espírito de Deus. Passando aos versículos 17 e 18, vamos ler juntos. Porque a carne milita contra o espírito, e o espírito contra a carne, porque são opostos entre si, para que não façais o que porventura seja do vosso querer. Mas se sois guiados pelo Espírito, não estais sobre a lei. A carne traduz o termo grego sarx, que são os desejos da carne. Paulo os chama de epitomia. Em sentido literal, o termo designa um super desejo, um desejo excessivo, um impulso e um anseio de controlar tudo. O principal problema em confiarmos em nossa carne, nas coisas do mundo, são nossos desejos por coisas boas aos olhos do próprio mundo. Quando uma coisa boa se converte em nosso Deus, aí se encontra a raiz do problema. Vamos ler juntos? 1 João 2,16. Por tudo o que há no mundo, a concupiscência da carne, a concupiscência dos olhos, e a soberba da vida não procede do Pai, mas procede do mundo. Vocês lembram como entrou o pecado no mundo? Quem não lembra, vamos pegar a palavra de Deus, vai lá em Gênesis, capítulo 3, verso 6, Gênesis 3, 6. O que diz a palavra de Deus? Vamos ler. Vendo a mulher que a árvore era boa para se comer, agradável aos olhos, e árvore desejável para dar entendimento, tomou-lhe do fruto e comeu, e deu também ao marido, e ele comeu. Vendo a mulher que a árvore era desejável. Mas o que Deus tinha falado no capítulo 2, no verso 16. Vamos ler? E o Senhor Deus lhe deu esta ordem: de toda a árvore do jardim comerás livremente, mas da árvore do conhecimento do bem e do mal, não comerás, porque no dia que dela comeres, certamente morrerás. pela concupiscência dos olhos, pela concupiscência da carne. Eva desobedeceu ao Senhor. Continuando o boletim, Jerry Bridges, em seu livro o Crescimento Espiritual, relata: A vontade da carne, a vontade dos olhos e a soberba foram produzidos pelo pecado. Sempre querendo trazer a primazia para o coração enganoso Portanto, não vem do Pai, mas graças damos a Cristo e ao Espírito que nos deram condição de nos reconhecermos fracos e totalmente dependentes da Trindade Santa. A obra do Espírito Santo em nós, por meio da qual nosso interior é transformado pouco a pouco, libertando-nos cada vez mais dos traços pecaminosos. Desenvolvendo dentro de nós, com o tempo, as virtudes do caráter semelhantes ao de Cristo. John Murray, em seu comentário, é um teólogo escocês. Ele fala o seguinte: A presença do pecado no crente envolve um conflito em seu coração e em sua vida. Vê se você se identifica com isso. Mas quanto mais santificado ele é, o crente, o cristão, quanto mais conforme ele está à imagem do seu Salvador. Por isso que é importante sabermos quem é o nosso Salvador. Mais deve recuar ante toda a falta de conformidade com a santidade de Deus. Quanto mais consciente do amor e misericórdia trazidos em Cristo Jesus, mais consciente ele estará da gravidade do pecado que permanece, e mais forte será a sua aversão ao próprio pecado. Como tem sido a sua vida? Você tem se conformado com o pecado? Você tem se conformado com as suas atitudes não cristãs? Continuando o boletim. O Espírito Santo é o agente responsável por essa transformação. Paulo nos fala em 2 Coríntios 3, 17 e 18 que estamos sendo transformados pelo Senhor, que é o Espírito. Vamos confessar a palavra juntos? Ora, o Senhor é o Espírito. E onde está o Espírito do Senhor, aí há liberdade. E todos nós. Com o rosto desvendado, contemplando como por espelho a glória do Senhor, somos transformados de glória em glória na Sua própria imagem, como pelo Senhor, o Espírito. Estar sendo transformado, continuando o boletim, é a voz passiva do verbo. Ou seja, algo está sendo feito em nós. E não a partir de nós. A vida de Cristo nos chama para uma cooperação sinérgica, para fazermos a parte que nos foi atribuída. Mas é Ele quem opera em nosso caráter a transformação. Esse texto que acabamos de ler revela claramente que essa glória crescente é obra do próprio Espírito Santo. Continuando nos versículos 19 a 21, nós temos aqui a descrição das obras da carne e sua consequência. Vamos ler juntos? Ora, as obras da carne são conhecidas e são prostituição, impureza, lascívia, idolatria, feitiçarias, inimizades, porfias, ciúmes, iras, discórdias dissensões, facções, invejas, bebedices, glutonarias e coisas semelhantes a estas, a respeito das quais eu vos declaro, como já outrora vos preveni, que não herdarão o reino de Deus, os que tais coisas praticam. Isso é muito sério, meus amados. Como falei anteriormente, quando nós falamos de concupiscência da carne, nós logo associamos isto à questão sexual, à prostituição. Mas, por exemplo, a palavra porfias. O que é a palavra porfias? Ela representa contendas de palavras, discussões, disputa e polêmica. Então, muitas vezes, nós vemos, ah, eu não eu não me prostituo, eu não mato. Mas quantas vezes eu tenho criado polêmica no seio da igreja? Quantas vezes eu tenho criado disputas no seio da igreja, ou no meu relacionamento, em casa, no trabalho? E. A palavra dissensões também, o que, que é? Ela é também uma disputa, é um litígio, é uma desavença. Então, eu como cristão, eu tenho atentado para a palavra de Deus nessas questões também. A nossa tendência é olharmos só para aquilo que aparece, para aquilo que é pensamos ser mais grave. Mas os nossos relacionamentos estão cheios de problemas. Eu falo por mim, eu não sei você, meu irmão. Continuando o boletim. A obra da carne é tudo aquilo que deseja se satisfazer e ser o próprio Senhor de sua existência. O coração carnal rejeita o dom gratuito da justiça e da salvação em Cristo e continua a busca a buscar seus próprios desejos pecaminosos. A carne ela não aceita a graça que nos foi dada em Cristo Jesus pela graça e pela misericórdia do Pai. Portanto, por trás do pecado, do motivo da desobediência, existe sempre a falta de confiança na graça e na bondade de Deus. Um desejo maligno de guardar a própria vida por meio da autoconfiança. Eu me basto. Se alguém se entrega deliberadamente e continuamente à carne, demonstra que o Filho não o redimiu e que o Espírito não o vivificou. Então, aqui nós precisamos ter bem claro isso. Uma vez redimido e uma vez vivificado, produz o fruto do Espírito. Se o Senhor ainda não te revelou isso, peça a Ele para que Ele te revele, para que Ele te dê esse discernimento que você é um filho amado do Pai pela graça e misericórdia dele mesmo. Continuando o boletim. A inclinação da carne satisfazendo suas vontades destrói os relacionamentos. Falando mais especificamente nesse texto, temos palavras que são atitudes destrutivas e outras que descrevem os resultados dessas atitudes nos relacionamentos. Isso, como o próprio texto afirma, praticando tais coisas não herdarão o reino de Deus. Pois tudo é obra da carne, portanto pecado. Nós precisamos ser bem claros em identificar o pecado. Os versículos 22 e 23 trazem o antídoto para combater justamente isso. Vamos ler junto? Mas o fruto do Espírito é amor, alegria, paz, longanimidade, benignidade, bondade, fidelidade, mansidão, domínio próprio. Contra essas coisas não há lei. E o verso 24 completa: E os que são de Cristo crucificaram a carne. Com as suas paixões e concupiscências. Continuando o boletim, lendo o livro de Timothy Keller, Gálatas para Você, ele nos fala que Paulo, inspirado pelo próprio Espírito, nos transporta para o mundo da agricultura e nos revela quatro formas que o Espírito opera. Então nós temos uma noção que Timothy Keller nos coloca quatro formas que o Espírito opera naqueles que já nasceram de novo. Primeiro, o crescimento cristão é gradual. Então queira vocês que testemunharam agora. Não queira sair daqui sabendo tudo de Bíblia, querendo convencer todo mundo, porque o Senhor trabalha fase a fase nas nossas vidas, tá? Só se pode medi-lo depois de algum tempo. O fruto do Espírito pode estar se desenvolvendo na vida do cristão sem que ele se dê conta disso. Até que um problema ou dificuldade surja. E o Espírito o leva a agir de uma forma diferente. Você já passou por isso? Passou por alguma dificuldade? Passou por algum problema? E que o Espírito do Senhor te deu o discernimento, te deu o caminho a seguir? Mas isso, como falamos, Ele, é, ele trabalha nas nossas vidas e hoje. Nós temos uma dificuldade muito grande, principalmente os jovens. O WhatsApp na hora. Né? O pastor Glenn conta uma história que quando ele veio uh, para o Rio de Janeiro, ele mandava carta para o pai dele. Demorava um mês para chegar a carta, mais um mês para voltar. Já pensou se fosse hoje? A agonia que ia nos dá, porque hoje nós queremos a coisa tudo rápido. E a vida cristã, meus amados, ela é no tempo do Senhor. Segundo, o crescimento do fruto do Espírito é inevitável. Se a graça do Senhor o alcançou, o fruto crescerá. Somos salvos pela fé? Não por darmos fruto, mas não somos salvos pela fé infrutífera. Então, se você já tem. Essa certeza, essa convicção, esse descanso do novo nascimento, que o Senhor já lhe alcançou, não se desespere. Peça a Ele para te usar, para pregar o Evangelho, para orar, para servir na igreja, para servir aos irmãos, que o fruto vai aparecer. Terceiro, o fruto do Espírito tem raízes internas, isso nada tem a ver com traços e características. Ah, eu, não, eu, eu não herdo isso. Mas com uma transformação muito mais profunda. Quando eu falo que eu não herdo das, da minha família gene, genética, que fala? Meus pais, meus irmãos, da minha família terrena. Mas, como falei. Com uma transformação muito mais profunda. É a vida de Cristo em nós que produz o fruto. Temos a tendência de julgar as aparências, mas somente o caminhar junto vai nos mostrar o desenvolvimento do Espírito, do fruto do Espírito. Você tem andado junto com os seus, com aquele que você se relaciona? Você tem conversado sobre a palavra de Deus? O fruto do Espírito tem se manifestado a essas pessoas, quarto. O crescimento cristão é simétrico, ou seja, ele sempre cresce em conjunto com o todo na igreja. Jonathan Edwards explica da seguinte forma: existe uma concatenação das graças do cristianismo. Isto é, há um relacionamento entre os frutos do espírito de tal forma, uma harmonização entre si, que se todos não crescerem, um só não se destaca. Olha que questão interessante isso. E nós que estamos procurando uma forma, estudando uma forma, pedindo ao Senhor uma forma Plural de servir na igreja com o presbitério. Precisamos da revelação e graça do Espírito para que ele nos mostre segundo a sua vontade, não segundo a minha vontade, não segundo a sua vontade, mas a vontade dele, para que nós tenhamos um governo que seja para a honra e glória do Senhor Jesus na nossa comunidade. Passar um, uma tarefinha de casa. Professor, temos disso, né? Tarefinha de casa. 1 Coríntios, anote aí. 1 Coríntios, capítulos 12 e 14. Capítulos 12, 13 e 14. Leia. Leia a palavra de Deus em casa. Medite nessa questão que o próprio Senhor está nos falando sobre essa graça maravilhosa. Seguindo ao boletim. Então precisamos lembrar que somos de Cristo, como diz o verso 24. Nossa aprovação e acolhida pelo Pai não depende de nosso caráter ou das nossas ações, mas dele. Por pertencermos a Ele, crucificamos a carne com suas paixões e desejos. Significa por fim ao poder governante e atraente dos nossos desejos com a capacidade de agitar e inflamar nossos pensamentos e ações. lembre quando a gente está falando de desejos, pensamentos, nós estamos falando da carne, nós estamos falando do Espírito já foi vivificado. Nós vivemos aqui ainda com a nossa alma cheia, carregada ainda de muitas coisas e os desejos eles afloram. E muitas vezes nós caímos nessa armadilha de achar que não somos do Senhor. Continuando, verso 25: uma vez que vivemos no Espírito, andemos também no Espírito. Jamais por obra da carne. Com esse viver sustentado por Ele. Podemos de fato acompanhar o ritmo de transformação do espírito nos nossos relacionamentos, não nos achando orgulhosos e melhores do que os outros. Como que está o seu relacionamento? Em casa? No trabalho? Na igreja? Você se acha melhor que os outros? Você se acha mais especial que os outros? Verso 26. Não nos deixemos possuir de vanglória, provocando uns aos outros, tendo inveja um dos outros. Mas é possível isso na igreja? Vanglorioso. Orgulhoso ou vazio de honra é a pessoa que se deixa corromper pela vontade da carne. Uma pessoa insegura, levada a ter que provar seu valor para si e para os outros, é um problema muito sério. Quando o nosso parâmetro de comparação são as pessoas, duas coisas acontecem. Vê se você se identifica. Quando eu me comparo. Com outra pessoa. Caso você se ache melhor que o outro, o que, que acontece? Vem a inflamação do ego. Eu sou o cara. Se você se acha inferior, vem a desolação. Vem aquilo que você quer abrir um buraco no chão e entrar, porque ah, o Senhor não me ama porque a outra pessoa é melhor do que eu. Continuando. Se orgulhosos, estaremos provocando. Provocar é um sinal de competitividade. Enquanto a inveja significa querer algo que pertence a alguém. Assim, Paulo está dizendo que tanto a superioridade como a inferioridade. São uma forma de orgulho. É o meu orgulho da minha. Já ouviu isso? Já pensou isso? Eu sou bom? Eu me orgulho. Eu não sou tão bom, mas eu me orgulho assim mesmo, porque é um orgulho. Paulo fala isso. E C.S. Lewis afirmou. Humildade não é pensar menos em si mesmo, é pensar em si mesmo cada vez menos. É diferença. A autoflagelação e a pouca autoestima não são marcas de humildade no Evangelho. Ah, eu sou coitadinho, ninguém olha para mim, ninguém fala comigo. Isso não é humildade. Falando do Evangelho. Um anglicano chamado William Law ele disse certa vez: se o homem precisa gloriar-se de alguma coisa, como sua, deve fazê-lo em relação à sua miséria e pecado, pois nada mais do que isso é propriedade dele. Se nós tivermos que nos gloriar de alguma coisa, é da nossa miséria, de nosso pecado. Glenn Fonseca Paranaguá, em um estudo sobre o pecado, diz: Não há nada no Espírito do homem que se oponha mais ao Espírito de Deus do que essa atitude de excepcionalidade arrogante. Você sabe com quem está falando? Se o homem só tem miséria e pecado, o que a Bíblia fala? Ela diz que Jesus veio buscar justamente isso. Eu creio que o meu velho homem foi crucificado com Cristo, e na sua ressurreição ele me deu uma nova vida para viver em comunhão com os meus irmãos. Eu creio que ele levou sobre a cruz no Calvário. O meu pecado. E você? Você crê e descansa nisso também? Se você ainda não tem, meu amado, convicção disso. É muito importante que você pare, se coloque de joelho diante do Senhor, porque Ele está de braços abertos esperando para receber e te falar, meu filho, eu já. Te dei a solução em Cristo Jesus. Isso é muito importante. Continuando no boletim. O Evangelho me humilha diante de todos, dizendo-me que sou um pecador salvo pela graça. Mas também me encoraja diante de todos, dizendo-me que sou um amado e honrado pelos únicos olhos que de fato contam. Portanto, o Espírito me revela o Evangelho que me dá ousadia e humildade capazes de coexistirem e de crescerem juntas, porque a obra dele é perfeita, é agradável. Amados, vamos abrir a palavra de Deus em Colossenses, no capítulo 3. Os versos 12 a 17. Gostaria que você prestasse muita atenção na palavra do Senhor. Ela fala assim: Revesti-vos, pois, como eleitos de Deus, santos e amados, de eternos afetos de misericórdia, de bondade, de humildade, de mansidão, de longanimidade. Suportai-vos uns aos outros, perdoai-vos mutuamente, caso alguém tenha motivo de queixa contra outrem. Assim como o Senhor vos perdoou, assim também perdoai vós. E eu faço uma pausa aqui no texto, para que você se coloque diante do Senhor. Existe alguma questão? e você precisa perdoar alguém? Faça isso agora. Continuando do texto, acima de tudo isto, porém, esteja o amor, que é o vínculo da perfeição. Seja a paz de Cristo o árbitro em vosso coração, a qual também fosse chamados em um só corpo. E sede agradecidos, habite ricamente em vós a palavra de Cristo. Instruí-vos e aconselhar-vos mutuamente em toda a sabedoria, louvando a Deus com salmos e hinos e cânticos espirituais, com gratidão em vosso coração. E tudo o que fizerdes, seja em palavra, seja em ação, fazei-o em nome do Senhor Jesus, dando por ele graças a Deus Pai. Amém. Que o Senhor não permita que nossa fome de honra nos leve a desprezar nem a invejar as pessoas pela revelação do Espírito. E patrocinado pelo próprio Evangelho do Senhor. Amém. Queridos, agora, vendo pela palavra, nós temos condição de responder a questão da nossa metáfora no início: O que está saindo de mim? O que está saindo de você? Quando apertados, é muito importante porque a palavra de Deus diz que nós somos a luz do mundo e o sal da terra. Isso não é jogar peso em ninguém, mas é a palavra de Deus que diz que, por graça e misericórdia, o Espírito do Senhor nos leva a agir dessa forma. Então o que está saindo são as concupiscências da carne. William Gurnall, ele diz o seguinte: Será que a concupiscência é tão doce ou tão lucrativa que vale a pena alguém queimar no inferno por causa dela? Pesado? Ou está saindo o fruto do Espírito das nossas vidas? Lewis Schaffer fala o seguinte: Se cheio do Espírito, uh, ser cheio do Espírito Santo é ter o Espírito cumprindo em nós tudo o que Deus pretendia que ele fizesse e o colocou em nós. Vou repetir. Ser cheio do Espírito Santo é ter o Espírito cumprindo em nós tudo o que Deus pretendia que ele fizesse quando o colocou em nós. Quando Jesus foi assunto ao céu, o que, é que ele nos deixou? O Espírito Santo. E para finalizar, J.I. Packer fala que o principal papel do Espírito Santo não é nos encher de emoções, mas Criar em nós o caráter de Cristo. Por misericórdia, Pai, realiza isso na vida da tua igreja, para que nós sejamos efetivamente a tua luz e o sal dessa terra, para a honra e glória de Jesus Cristo. Amém.